meus amigos, estou aqui no meio do mato hoje. Pessoal do YouTube aí, ó, tô cortando os bambus aqui, os bambus Brasil. E eu tenho umas dicas interessantes aí para vocês, que para quem corta bambu, para quem quer saber aí de uns macetes para o bambu não caronchar, para o bambu não murchar, tem umas dicas legais aqui. Vou fazer um corte e vou mostrar para vocês. Aqui, meus amigos, vocês podem observar, ó, que quando você corta o bambu, é bom que você deixe bem rente com nó, tá? Tá vendo o nó aqui do bambu? Ó, nunca deixar copo. Por exemplo, ah, se eu cortar esse bambu aqui, ó, se eu cortar ele aqui, o nó aqui embaixo, ó, eu tô cortando errado, porque vai ficar um copo, vai encher de água, vai apodrecer, entendeu? Então é bom cortar o bambu mais rente, que aí ele não apodrece. Às vezes até pode ficar um pouquinho de água, não tem problema. Eu deixo até um copinho curto assim, sabe? Para dar o broto. Isso aí é para não depredar o espaço do bambu, para sempre estar brotando de novo. Olha a cor desse bambu. Ó. Olha que coisa linda, que riqueza da natureza. Parece um plástico, né, gente? Parece, é um material, é um plástico orgânico, vamos dizer assim, né? Bem mais bonito. Ó, aqui já cortei alguns. E outra coisa, pegar sempre o bambu com essas ramificações aqui formadas, ó, com os galhos já, se de preferência tiver que nem esse seco, assim, o galho na ponta, é até melhor, que ele já tá formado, né? Ele não é um bambu verde. Tem esses que tem mancha também aqui, ó. E outra coisa, não cortar, eu aprendi até com um amigo meu, Guilherme, citou pra mim, é não cortar o bambu em mês que tem R, tá joia? Sempre cortar o bambu em mês sem o R. Então vai ser, vocês podem reparar que vai ser nos meses mais frios aí, né? Que o bambuzeiro tá mais minguado, ele não tá puxando tanta água. Então até se vocês cortarem na minguante, que nem eu tô fazendo aqui, é até melhor, tá joia? O bambu não vai carunchar, não vai murchar e não vai enrugar também, né? Não vai dar aquela murchada e ficar, pra fazer telhado, no caso, tem que ser assim. Beleza, pessoal?
aqui, como a gente é ferramenteiro, né? Eu tava pensando aqui, eu tenho a opção de tirar com formão, né? Formão curvado, bater aqui e bater e tirar. Mas eu vou fazer uma ferramenta que seja mais ou menos que na concha assim. Então eu vou lá na forja, vou fazer essa ferramenta para tirar todos os miolos, para ficar que nem uma calha mesmo. Tá? Então só o do topo lá que eu deixo, na verdade, do outro lado. Vamos lá. Já achei uma peça, ó. É uma antiga foice que eu tinha feito e é um processo que estava parado ali. Eu vou fazer uma ferramenta disso aqui. Eu já tinha feito o olho dela, né? Tem até outro nome essa parte aqui. Mas eu vou fazer um corte nela aqui, na forja, e vou curvar para dentro e fazer um meia cana de acordo com a medida aqui do bambu, tá? Como se fosse meia cana aqui para eu ter a dimensão do gomo. Thank you.
madeira de sassafraia, tá? Aí, a gente comentou em um vídeo aí sobre essa madeira, que é muito boa. O cabo não muito grande pra essa peça, vai ser muita coisa. Pessoal, explicando um ponto interessante aqui, ó, sobre essa peça. Aqui vocês podem ver que a tonalidade do aço mudou, tá, ó, bem na ponta aqui, ó. Vocês conseguem ver que a tonalidade mudou. Por que isso aqui? Porque aqui é o fio e aqui foi onde eu temperei. Então aqui é onde mergulha a peça no óleo. E aonde o aço fica mais rígido, acontece isso. Ela... dá uma aparência, isso sem limpar nada, tá? Isso aqui tá depois que saiu do óleo, já depois do fogo, tá cru. Então ele mostra aqui que tá temperado. Então geralmente em ferramentas assim de impacto, um dedo eu dou de tempera aqui, às vezes até menos um pouquinho. Tá joia? É um ponto interessante aí para quem quer entender sobre tempera. Amigos, aqui ó, eu já passei o fio, nada muito afiado, não precisa também, a função dela já vai salvar. Como eu disse, também é uma peça rápida, improvisada, para eu poder ter sucesso no meu trabalho com bambu lá. E aqui eu vou dar um revenimento, que é a parte, uma parte até interessante, eu vou gravar para vocês como que faz o revenimento de uma peça numa aplicação dessa. Tá joia? Vamos lá. Então, ó, aqui, como vocês podem ver, ele tá com uma tonalidade meio amarelada, né? Esse é o ideal aí do revenimento, é esse amarelado. Aqui puxou um pouco mais pro azul aqui no meio, mas né, o ideal seria mais pro amarelo, né? Pro roxo amarelo. É, como essa peça é uma peça que eu dei uma tempera bem rígida, não tem problema ela ficar meio azulada assim. Então, até pra aplicação dela também, né? Ela é bem bruta, então não tem erro. Mas o revenimento é basicamente isso, pessoal. Esse é um revenimento de choque rápido, né? Tem os revenimentos que são feitos sobre tempo e temperatura, né? Aí nas lâminas, nas facas, já é outra aplicação. Aqui é só uma etapa curta aí de um revenimento bem simples. Tá joia? Recomendo nunca bater na ferramenta, sempre bater na madeira segurando no cabo aqui, não também segurando aqui, batendo aqui. Quando você faz desse formato aqui, fica o melhor jeito da madeira entrar, fica totalmente fácil e preciso. Então tá pronta a nossa ferramenta aí para tirar os gomos do bambu. Tá joia?
Pessoal, aqui ó, eu tô com um bambu aqui que tá meio curvado aqui, ó. Eu vou passar um macete, vocês podem ver lá, ó. Vou passar um macete pra desempenar, tirar essa curva que ele tem, tá joia? Aí, meus amigos, aqui ó, então vocês podem ver, eu deixo ele, se ele tava curvado para cima assim, eu deixo ele para baixo para na hora que eu tirar o peso ele voltar um pouco, mas não voltar como era antes. Então eu dou calor no bambu, passo o maçarico e coloco aqui até ele esfriar, como eu já fiz com o outro ali também. Depois eu tiro o peso, ele sai retinho, joia? Telhado semi-pronto aqui, montado no chão. Faltam alguns bambus ainda, vou terminar. Vou fazer a parte 2 desse vídeo aqui, que vai ser eu colocando ele lá no ranchinho lá em cima. Beleza, galera? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenha passado um conhecimento para vocês, e eu aguardo vocês aí no próximo, tá joia? Um abração, fiquem com Deus!